Olá, sou Davi Ludovico, engenheiro de aplicação da JCB do Brasil. Irei apresentar a vocês a nossa pá carregadeira 422ZX, o equipamento com o melhor custo-benefício da categoria. Nossa 422 tem como grande vantagem seu projeto simplificado, adotando o conceito SimpleTech. Sem grandes tecnologias, painéis sofisticados ou muita eletrônica embarcada, ela consegue oferecer o balanço ideal entre produtividade, baixo custo operacional e eficiência de combustível. Uma ampla abertura na região da articulação central e portas de acesso ao compartimento do motor e radiador do tipo asa de gaivota facilitam as inspeções diárias e manutenções, garantindo a disponibilidade do equipamento. Nossa 422 é altamente eficiente. Seguindo as tendências mais modernas e comuns no meio automobilístico, ela utiliza um motor próprio, um JCB Dieselmax de 4 cilindros. Esse motor entrega 130 HP de potência e 532 Nm de torque, suficiente para trabalhar em qualquer aplicação, mantendo baixo nível de consumo e de ruído. Os tanques de óleo hidráulico e de combustível ficam integrados ao chassi traseiro da máquina, protegidos de danos e com melhor distribuição de pesos. Além do motor de alta eficiência, equipamos a nossa pá carregadeira 422 com uma transmissão ZF Power Shift automática de 4 velocidades. Além disso, ela possui as funções Kickdown, que aciona a primeira marcha ao toque de um botão do joystick. Isso facilita a entrada em pilha de materiais e melhora os tempos de ciclo. Conta também com a função neutralizador de transmissão, ideal para manobras de desaceleração e aproximação de caminhões. E por fim, um botão FNR para reversão de sentido de deslocamento, também no joystick. Aumenta a segurança da operação, pois o operador não precisa tirar as mãos do volante em nenhum momento. Nossa 422 pode ser equipada com pneus 17,5 ou 20,5 e ainda com caçambas de 1,7, 1,9 ou 2,1 m³, adaptando-se a diferentes aplicações e materiais conforme as necessidades do cliente. Completando o conjunto de trem de força, nossa pá carregadeira 422 conta ainda com o eixo ZF. Ele possui um sistema de patinagem limitada do diferencial, um sistema de bloqueio de atuação e acionamento automáticos. Com isso, evita atolamento e garante maior produtividade. Ela possui também os sistemas de freio localizados nas partes externas do eixo. Isso ajuda na maior eficiência de frenagem, pois o conjunto todo gira na velocidade da roda, pois facilita a manutenção, pois não é necessário desmontar todo o eixo para acessar os componentes do freio. Ao operador, oferecemos um ambiente de operação confortável e espaçoso, com sistema de ar-condicionado dutado, integrado à cabine, e comandos de operação concentrados no joystick, como as funções FNR, kickdown e neutralizador de transmissão, além de ampla visibilidade e controles ergonômicos. Para saber mais, consulte nossos catálogos, site ou entre em contato comigo.